Tony Brady e o Nilson entregando aí o presente para a criançada aqui no bairro Santa Cecília. Presente de Natal das crianças carentes de São José dos Campos. Ho, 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 ho! Neste Natal, o Papai Noel quer fazer uma criança feliz. Ho, ho, ho! Feliz Natal! Pô, chegou mais lá. Viu, tá mal lá. Feliz Natal! Feliz Natal! O Papai Noel deseja a você, criançada! Feliz Natal! O Papai Noel quer ver uma criança feliz neste Natal! Pela pena! Ho, ho, ho! Feliz Natal! Tem que tomar cuidado que o saco de bola não cair também. Aqui, ó, tem bastante.